点吗？不要的一位，来大飞。哇，干这些鱼哦，他来吃些不能的鱼，他来吃些不能的鱼，一个，pass。Dá com essa pegada na faixa aí, hein? Vamos sentar, hein? Vai puxar, vamos sentar. Isso, bora! Já se foi um minuto, hein, Wes? Já se foi um minuto, hein? Já se foi um minuto. Não vai pra cima, joga afastado. Não vai pra cima, quem quer isso? Joga afastado. Quem quer que você vai pra cima? Isso, saiu. Bora, tira o joelho. Quebra, quebra, quebra. Puxa o braço aí. Puxa o braço. Mantém o joelho aí. Põe o joelho no chão, quebra o quadril. Pega esse braço aí e joga pro alto. Pega esse braço e joga pro alto. Não deixa ele apoiar o cotovelo. Aí, ó. Não deixa ele apoiar o cotovelo. Bora, bora. Puxa o cotovelo dele aí. Vai tentar levar pelo cotovelo. Vai tentar levantar pelo cotovelo. Aí, ó. Bora. Sobe, sobe. Joga pro chão de novo. Esquiva, esquiva, sobe. Isso. Bora, 3 minutos. As pegadas, pegada sua. Vambora. Vambora. 3 minutos. Essa perninha vai entrar aí, ó. Tem que entrar no meio, Wes. Segura a perna dele lá, Wes. Isso. Faz pegada, faz pegada. Sobe o cu. Não deixa, não deixa. 2 minutos e 43. Não vai passar. Ele não vai passar. Ele não vai passar. Não vai. Não vai. Não vai. Isso, vai, vai. Sobe, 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 moleque. Vai passar, sobe. Tá, aí ó, vantagem pra nós, aí ó, tá vendo? Vou administrar agora. Vou administrar agora, vantagem. Bomba! Agora, 2 minutos, é. 2 minutos. Peça com peça, não vai pra cima. Bora. Sai. Isso, abaixa, abaixa. Tira o pescoço, abaixa, puxa ele. Isso, pegou, pegou. Faz o pescoço, tira o quadril pra trás um pouco. Isso, pegou, pegou, pegou. Bora. Mantenha a pressão, mantenha a pressão. Isso, mantenha a pressão. Mantenha a pressão. Mantenha a pressão. Isso, mantenha a pressão. Isso. Mantenha a pressão, mantenha a pressão. Bora, vambora, vambora. Tá no queixo dele. A pegada tá no queixo, o pulmão tá no queixo. Isso. Bora, moleque. Abaixa. Isso. Mantenha a pressão. Um minuto, mantenha a pressão. Um minuto, mantenha a pressão. Mantenha a pressão, mantenha a pressão.
Até a pressão, abaixa bem o braço pra ficar saindo do queixo dele. Isso, abaixa bem o braço. Pega lá no fundo. Pega o braço, levanta, levanta, põe o joelho no peito. Pega o braço dele, levanta e põe o joelho no peito. Pega o braço dele, levanta e põe o joelho no peito. Joelho no peito. Levanta o braço dele, põe o joelho no peito, põe pressão. Abre a perna lateral, põe seu cotovelo no joelho. Isso, põe seu cotovelo no joelho. Põe pressão, põe pressão, põe pressão. Vamos sair. Isso, põe pressão, põe pressão. Puxa esse cotovelo aí. Puxa esse cotovelo pro alto. Põe pressão, isso aí, moleque. Isso aí. Puxa esse braço pra cima. Isso. Deixa aí, isso. Mantenha a pressão. Mantenha a pressão, moleque. Isso, mantenha a pressão. Bora, 28. Bora, mantenha a pressão. Isso, puxa mais o máximo que você puder aí, ó. Puxa o máximo que você puder aí. Cotovelo pra baixo. Isso, mantenha a pressão. Deixa ele correr atrás do prejuízo. Bora. Vambora. Empurra ele com a cabeça aí, ó. Isso, moleque. Isso, tá pra visão dele. Bora. Boa, moleque.
Bora, vamos bloquear, vamos bloquear. Não, vamos bloquear primeiro. Bloqueia primeiro. Bloqueia primeiro. Bloqueia ele primeiro. Isso. Bloqueia primeiro aí, ó. Bloqueia primeiro. Tá.
Thiagão. 2 minutos, ele tá com uma vantagem, Thiago. Tá com vantagem. Isso aí, garoto. Tiago, 2 minutos, hein? Tiagão, menos de 2 minutos, hein? Vantagem dele, Tiagão. Thiagão, vai ter que ir pro tudo ou nada, hein, Thiagão? Um minuto, Thiagão. Um minuto, Thiagão. Ele tá com a vantagem, hein? Tá com vantagem, Thiago. Fazer alguma coisa aí. Thiagão, você domina no chão, hein, Thiagão? Você domina no chão, irmão. Tudo ou nada, 30 segundos só, Thiagão. Chama ele e raspa ele. Tudo ou nada, Thiagão. E respira. Tudo nada, Thiagão. Ah, não, tenta correr pra guarda e raspar ele. Tudo nada, Thiagão. Não derruba ele. Tudo nada, Thiagão. Tudo nada, tudo nada, hein? Acabou.